Eu quero chamar agora o meu companheiro da Frente do Povo Sem Medo, o companheiro de luta valoroso do MTST, o movimento social que luta pela moradia e também luta por direitos no Brasil, companheiro Josué. Boa tarde, lutadoras e lutadores! O dia de hoje vai ficar marcado como o primeiro grande recado para o governo Bolsonaro. Um recado de que não é possível construir um governo baseado em mentiras e que só tem um único objetivo, que é destruir tudo aquilo que o povo brasileiro. A vocês todos, um abraço e vamos à vitória. Obrigado, Loretana. Antes da gente prosseguir, nós precisamos combinar umas coisas aqui. Companheiros, companheiras, primeiro, parabéns por essa espetacular manifestação. O Brasil está nas ruas com discórdia da educação e contra a reforma da Previdência. Com um quadro de 30% do orçamento da educação, o governo quer acabar com a ciência, com a tecnologia, com a filosofia, com a sociologia, seja, acabar com o futuro do Brasil. Sucatei as universidades federais, o ensino médio e fundamental para privilegiar os banqueiros. Expansão da universidade, todo dia que eu peço para os companheiros do Instituto Vespe,
nós temos que ter claro que não vai ser com discurso no Congresso, não vai ser com ação na justiça. A juventude e os trabalhadores estão mostrando cada vez qual é o caminho. O caminho é parar todo o país, é ocupar as escolas e as universidades numa greve por tempo indeterminado. Greve geral! Greve geral! Greve geral! O único carro permitido aqui é o carrinho de pipoca, para vender pipoca para nós. Aí não é permitido, carro de pipoca, carrinho de cachorro quente, de espetinho. Esse tipo de carro é permitido aqui para alimentar a gente aqui. Vai tomar no cu! Ei, Bolsonaro! Vai tomar no cu! Cretino, maldito. Essa merda é palmeirense ainda. Tomar no cu. E é só o começo. Vamos manter a mobilização, porque dia 14 de julho tem a greve geral. A greve geral derruba o poção. A greve geral derruba o boçal. Bolsonaro, presidente em 2022, gasolina, R$ 50, gás de cozinha, R$ 300, não gritei, não queremos isso, não queremos. Que contradição, tem dinheiro pra milícia e quer tirar da educação. Que contradição, tem dinheiro pra milícia, mas não tem pra educação. Tem dinheiro pra milícia, mas não tem pra educação. Se Bolsonaro for reeleito presidente, com certeza a gasolina vai custar R$ 50, o gás vai custar R$ 300, o dólar vai pra R$ 35. Mas não vai, não. Não vai acontecer isso aí, não. Vamos tirar o Bolsonaro do poder. Lula, Lula, presidente, nosso eterno presidente, melhor presidente dessa nação. Volta, Lula, volta, só o senhor para pôr respeito nesse país e dar condições para os trabalhadores também. Ele não sabia mais o que dizer, então ele dizia: a culpa é do PT. Do céu, eu não me engano, o Bolsonaro é miliciano. Eu não me engano, o Bolsonaro é miliciano.
eleitor. Eu não me engano, o Bolsonaro é miliciano. Eles não sabiam mais o que dizer, então eles diziam que a culpa é do PT. Bolsonaro, eu não me engano, o Bolsonaro é miliciano. O Bolsonaro é corintiano. Só pode. Vamos com o Donatão. Não pode ser corintiano. Estamos em Portugal, Lisboa. Carapá, Lisboa. Não, não, acá é Brasil. El pueblo está en las calles, en todo el país, luchando contra el gobierno Bolsonaro, que quiere quitar nuestros derechos laborales. Terrible, muy terrible esto. Y por causa de esto, los trabajadores, los jóvenes, los estudiantes, los padres también, están todos acá luchando por nuestros derechos laborales. Quem elegeu o Bolsonaro, sem dúvida, está com muita vergonha. Está com vergonha e está aburrido em sua casa e não vem à cidade lutar. São todos aburridos. Eu estou aqui todo colgado, mas estou aqui na casa lutando por meu país, por nosso país, um Brasil mais justo. Está acima de tudo. Arriba, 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 Brasil. Arriba, Brasil. Arriba, Brasil com Lula. Lula livre. Arriba, Brasil. Brasil, Brasil. Arriba, Brasil com Lula presidente. Lula livre. Moro em cárcere. Cárcere para Moro, cárcere para Bolsonaro. Cárcere para toda a direita golpista. Aqueles que elegeram Bolsonaro estão em casa essas horas com vergonha, muita vergonha. E acá estão o pueblo valiente. O pueblo valiente está aqui na calle, todos lutando. E eu paro, vai puta que eu pariu, votaram no Bolsonaro. Com o país. Filha da puta do caralho. O dia que for assim, esse dia eu paro, mas puta que eu pariu, votaram no Bolsonaro. Tava lá feliz da vida, velho, votaram no Bolsonaro. A hora pra viajar quebrou tudo mais difícil, combustível é caro, todo caro. Não se viaja mais como viajava antes. Hoje está muito complicado, querido. Neste canto de São Paulo está toda a polícia de São Paulo está acá. Se ocorrer outras coisas em outros bairros, mas distante de acá, não terá as polícias. A polícia está toda acá. É incrível. Toda a polícia de São Paulo está acá, onde estão os manifestantes. A voz do povo é a voz de Deus. Jefferson, onde está tu cuello? Por que não vieste acá, Jefferson? Poderia estar manifestando um cuello novo, novo cuello, está sem cuello. Cuello para Jefferson, para Jefferson.
Oxi! Aí mais de 200 mil pessoas acá. Muita gente. Fuerza de la juventud, la fuerza de la juventud estás acá, junto a sus maestros también, a los padres también, que están acá con sus hijos. Yo miré hijo, niño de escuela, niño muy pequeño, con sus padres acá también. Es muy importante para el país. Estamos haciendo parte de la historia. Cantante. Aqui tem 100 mil só marchando nessa luta. El cantante. El cantante. O Bolsonaro, filho da puta, que tem 100 mil marchando nessa luta. 200 mil marchando nessa luta. É nós, mais, é mano. Nós. Muita gente, cara, aqui é pra tomar dia todo dia, quantas horas. Né? La marcha contra el Bolsonaro. La marcha de los maestros, de los niños, de los padres, de los trabajadores. Dale, dale, juventud. Ustedes están viendo acá, no van a ver en las medias. No. Montones. No quiero hablarte un gran amor de las cosas que aprendí en los discos. Quiero te contar cómo viví todo lo que pasó conmigo. Vivir es mejor que soñar. Yo sé que el amor es una cosa hermosa. Y sé también que cualquier canto es mejor que la vida de cualquier persona. Por eso cuidado, mi amor, hay peligro en la esquina. Ellos ganaron y hay sus cosas para nosotros, que somos jóvenes. Para abrazar a tu hermano y besar una muchacha en la calle. Para esto hicieron tu brazo, tu labio y tu voz. Ven. Se me pregunta qué pasa con mi pasión, te digo que estoy encantado. Esta es nuestra invención. Me quedo acá en esta ciudad en busca de donde está ilusión. Hace tiempo en que por la calle, cabello al viento, gente joven reunida, dibujando en la memoria, es que me recuerda nada más. Mi dolor es descubrir que a pesar de ter hecho todo lo que hicimos, seguimos siempre los mismos y vivimos, seguimos siempre los mismos y vivimos como nuestros padres. Vem pra aqui, vem pra São Paulo. Vem pra aqui, vem pra São Paulo. Bradesco, paga o que você deve pra Previdência, Bradesco. Aí, Bradesco, paga o que você deve. Paga eu, Bradesco. Paga eu. Paga eu.
Guilherme Bolsonaro matou Marielle. Gostaria de saber quem mandou matar Marielle. Eu não fui. Chuvia! Chuvia! Manifestação com chuvia. Eu estou me morrando todo acá. Chuvia que vienes a morrar todos que estão acá. Pero nada importa. Importa, estás acá lutando por nosso país. A dignidade, justiça. Brasileiros querem justiça. Lula livre, livre. Pode molhar, e Bolsonaro, a sua hora vai chegar. Pode chover, pode molhar, e Bolsonaro, a sua hora vai chegar. Doutor, eu não me engano, Bolsonaro é um filha da puta. Ela da USP. Tava me trazendo. Hijo de la puta, Bolsonaro, hijo de la puta. Concha de tu madre. Concha de tu madre, Bolsonaro. Boludo de merda. Trabalhador. Asnochado, colgado. Boludo. Boludo de merda. Boludo de merda. Brasil, Brasil. Brasil. Mira, Brasil, como estás hoje? Não só acá em São Paulo, mas também em todos os lugares do Brasil. Eu sou maestro e luto por la educação em meu país. Pessoas que estão na casa me representam, sem dúvida. Eles me representam. Ei, Shell, paga eu, Shell! Paga eu, Shell! Paga a Previdência! Maldita Shell! Acabou! Tem que acabar! Eu quero o fim da polícia militar! Não acabou! Tem que acabar! Eu quero o fim da polícia militar! Tem que acabar! Eu quero o fim da polícia militar! Acabou! Tem que acabar! Eu quero o fim da polícia militar! Não acabou! Vai acabar! Eu quero o fim da polícia militar! Eu quero o fim da polícia militar! Justiça! Justiça, terra e liberdade! Bolsonaro jamais vai olvidar disso que está ocorrendo aqui hoje, neste dia. Bolsonaro jamais vai olvidar disso. Acorda-se, Bolsonaro, que brasileiros não são tontos. Eu jamais vou olvidar que os brasileiros não são tontos. Eu quero um porro.
porro, me gustan porro. Será que não vai dar pra ir no cabo? Vai chegar lá na mas outra vez que eu vi aqui também, o cara acendeu um, depois pegou, acendeu outro, ele acendeu outro do meu lado, mano. Eu meio doido, eu na mão. Eu tô marocando, meu irmão. Foi muito louco, é louco. Até a última ponta. Thank you.
Vamos passar os caras lá, Edinho? Sim, porque eu me perdi lá. Sai de casa, seus filhos jogam com seu rolo no baioneiro. Mama tem calo nos pés, mama com risos atirais. Mama não quer brincar mais, que ninguém dá um tempo. É tanto contratempo, é ritmo de vida de mama. Mama, brinca.
São Paulo, com mais de 200 mil pessoas, como vocês podem estar vendo, como vocês estão vendo nos vídeos anteriores, mais de 200 mil pessoas, muita gente aqui, entre alunos, professores, trabalhadores, jornalistas, todos contra a reforma do Bolsonaro, contra o corte de verbas com o serviço público, com a educação, com a saúde. Muitos jovens, muitos estudantes. Mais de 200 mil pessoas aqui em São Paulo. Já. Tá até ruim de caminhar. Agora a gente arrumou uma brecha aqui entre. Mas tem muita gente. Tá? Muitos estudantes, muitos professores aqui do estado todo. Os eleitores do Bolsonaro recuou. E agora, a maré está tudo toda para cima aqui, ó. Maré de gente que estou estudando. Mexeu com o professor, mexeu com o estudante, mexeu com toda a classe trabalhadora. E o tsunami está nas ruas aqui em todo o país. Só aqui em São Paulo, mais de 200 mil pessoas. Ocorrendo a situação do país. O governador quer detener todo o nosso direito laboral e por isso as pessoas estão aqui na calle, por todo o país, manifestando contra o governo de Bolsonaro. O pior presidente. Maestros, muitos maestros, muitos jovens, na juventude toda está acá, padres, madres, hijos, hijos pequenos também, como miramos em as lives que tudo a ser acá. É isso que todos estão mirando. Muita gente acá na casa, muitos jovens, maestros. E trabalhadores, principalmente os trabalhadores, que não querem perder seus direitos laborais.
Hecho esto que fue conquistado con sangre. Provincia de São Paulo hoy recibe personas de todo el estado. Personas de Limeira, Campinas, do Rio Grande do Sul, Santos, Ubatuba, todo o estado está cá, foi na capital. Emocionante, é incrível, e eu aprovo tudo isso. É necessário para cambiar a situação do país. Não podemos entregar o país aos Estados Unidos, jamais, jamais. Um abraço a todos os amigos argentinos, amigo uruguaio, paraguaio, América do Sul sempre terá que ser unida. A união de toda a América entra a todos, entra argentinos, brasileiros, uruguaios, que a Argentina Macri sale. Salida de Macri é muito importante para a economia da Argentina. Principalmente com Cristina Kirchner ganhar as eleições. Eu estou na hincha por Cristina Kirchner. Tomou a avenida inteira, né? Tomou a avenida inteira de um jeito que espalhou a galera. Deixa eu dar uma olhada. Toda lotada. Tem 200 mil pessoas aqui na província de São Paulo, na capital. Muita gente mesmo. Pela situação do país. Ei, povo, vai tomar no cu! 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 Golpista! Golpista! Fascista, não passarão! Golpista, fascistas, não passarão! Golpista, fascistas, não passarão! Golpistas, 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 fascistas, não passarão! Ei, Bolsonaro, vai tomar no cu! Ei, Bolsonaro, vai tomar no cu! Na grande caminhada na cidade de São Paulo. Não é só na cidade de São Paulo. Muitas cidades estão aderindo ao movimento contra a reforma laboral que está ocorrendo aqui em Brasil. Os eleitores de Bolsonaro hoje estão todos aburridos em sua casa. Eu creio que devem estar com vergonha por ter elegido um presidente como Bolsonaro. É mínimo, estou com vergonha, muita vergonha por parte dos eleitores de Bolsonaro. Eu aqui está muito lindo. A juventude toda está aqui presente, os maestros, padres, vivos, vivos pequenos, por toda a calle no Brasil, não só aqui em São Paulo. É muito lindo tudo isso. Eu estou aqui sendo parte da história. A história vai cambiar, a história vai cambiar e Lula será nosso presidente novamente. Eu creio nisso. Brasil, América do Sul.
Lúvia, na cai na manifestação contra os direitos laborais. Eles querem acabar com os direitos laborais. E nós outros somos contra isso. Está se cessando a chuva aqui em São Paulo. Chuva, frio. Eu não tenho capa de chuva. Foi me morrando. Estou todo morrado já. Vamos borrar-se. A chuva está empiezando aqui na manifestação contra o governo fascista del Bolsonaro. Quem elegeu o Bolsonaro, estas horas, deve estar com muita vergonha. Eu creio que eles estão com vergonha por ter elegido um presidente como Bolsonaro, fascista, que causou terremoto em Brasil, e hoje o tsunami está por todas as calles em Brasil, não só aqui em São Paulo, mas em todos os lugares, como Rio Grande do Sul, Santa Catarina, Nordeste, Bahia, todas as cidades estão fazendo uma manifestação, um protesto contra a reforma laboral que está ocorrendo em Brasil. É acá um tsunami nas calles, tsunami por todo o Brasil. As pessoas estão na calle lutando contra o governo Bolsonaro. Bolsonaro vai tomar el culo, vai tomar el culo Bolsonaro. Nós outros não necessitamos de tudo. Eu creio que os eleitores de Bolsonaro estão com vergonha, no mínimo. Muita vergonha por as pessoas que elegeram Bolsonaro. A chuva empieza, está empezando a chuva. Estamos fazendo parte da história do Brasil. Os brasileiros valientes que estão aqui na calle lutando contra o governo Bolsonaro, que quer acabar com todos os nossos direitos laborais. E isso é muito ruim, não é bueno. Os brasileiros estão na calle fazendo uma revolução. Lula livre, Lula livre, Lula livre. Acá vemos pessoas jubiladas, vemos jovens, filhos pequenos, madres, padres, maestros, estudantes. Estão todos acá, todos nós outros fazemos parte de um tsunami. Tsunami que está por todas as calles, por todo o país. Necessitamos Lula presidente. Lula livre, Lula presidente. Solamente Lula para pôr o país novamente arriba. Solamente Lula. Solamente Lula pode dar jeito em país. Mais de 200 mil pessoas aqui em São Paulo. Eu estou aqui só em São Paulo, sem dizer que aí manifesto por todo o país. Não só aqui em São Paulo também, Rio Grande do Sul, Santa Catarina, Bahia, Pernambuco, Brasília, todos os lugares do Brasil estão aqui hoje. Como estão mirando aqui na live que estou fazendo. Gente, acabou de falar de você. Eu falei pra ela agora.
Foi sonhar cara, representando os maestros. Seu sonho do maestro, e como todos os maestros que estão aqui lutando, eu estou também. Não só os maestros também, como os estudantes. Estudantes da rede pública e também estudantes das faculdades. Hoje faltou a presença de meu amigo Jefferson, Papéferson. Está sem coelho, mas poderia estar aqui também lutando junto, mesmo sem coelho. Sem coelho. Aonde estás, tu coelho? Aonde estás, tu coelho? Que las papas coño? Lula livre. Muita gente, 200 mil pessoas aqui na província de São Paulo. Gente de toda a cidade, estado de São Paulo, estão aqui hoje. Acabou, tem que acabar. Eu quero o fim da polícia militar, não acabou, tem que acabar. Eu quero o fim da polícia militar. Mais de 200 mil pessoas aqui na província de São Paulo, gente de toda a cidade de São Paulo. Mientras estamos aqui lutando, os eleitores de Bolsonaro estão com muita vergonha. Eles com certeza estão envergonhados. Vergonha, muita vergonha por parte de los eleitores de Bolsonaro. Mientras nós outros estamos aqui lutando contra a cagada que eles fizeram, eles nos chamam de petista, de todos os nomes, também com os fake news que o Bolsonaro julgou nas redes antes das eleições, que dividiu o povo brasileiro. Ganhou as eleições graças a fake news jogadas nas redes sociais. O maior jogador de fake news nas redes sociais foi Bolsonaro, quando ele era candidato à presidência do Brasil. Lula livre. Dale porco! Ah, não posso tirar não, vamos. A Corinthians falou. Eu tô com a pedaço. Thank you.
cara que era o braço direito. Luce como la chica. Luce pecho na chica. Chicas valientes. Volviamo con la live. Que só
Dia 14 de julho, tem mais verão, tem Mataró Brasil! Companheiros e companheiras, eu queria dizer em alto e bom tom, companheira Debel, companheiro Jornal Mauro, todos os companheiros aqui, Bolsonaro, não ouse em acreditar na capacidade de luta da juventude brasileira. Bolsonaro, não ouse em acreditar na capacidade de luta dos trabalhadores da educação do Brasil. Bolsonaro, não ouse acreditar na capacidade de luta do trabalhador e da trabalhadora do Brasil. De desacreditar, você achou que não teria nenhuma mobilização hoje. Disse nos jornais que não aconteceria nada. Agora está dizendo que tem um monte de povo armado. Puxa vida, quando tem pau, tem mandado nas ruas do Brasil para derrotar o governo Bolsonaro. São milhões de pessoas defendendo a educação pública de qualidade. Eu quero dizer, companheiros e companheiras, do Bolsonaro, isso é só hoje começa o fim do governo Bolsonaro. Nós queremos educação livre, nós queremos o amor livre, nós queremos os livros e não as armas. Nós não queremos mais a dependência do sistema financeiro. Bebel, o Bolsonaro é o fantoche dos bancos. Quem manda no Brasil são os bancos e é eles que querem privatizar a educação, privatizar a previdência para vender como ativo dos bancos. Eles são nossos inimigos. E nós precisamos unificar. Esse é o dia histórico, onde nós defendemos a soberania, defendemos a democracia, defendemos a liberdade, defendemos a liberdade de expressão contra a violência, pela paz, com os livros. E nós respeitamos isso. E não é possível que nós tenhamos o que está acontecendo do jeito que o Brasil presa, sem ter motivo, e sem ter motivo, sem emprego, sem ter motivo. Precisamos de emprego. Da Previdência conosco. Estou de escola.
O senhor presidente do Sindicato do Servidor Público de Guarulhos, garanto para vocês que os servidores públicos de Guarulhos estarão na greve do dia 14 da greve geral. Somos mais de 400 mil trabalhadores sob a educação municipal. E nós fazemos a diferença. Um grande abraço, parabéns à luta dos trabalhadores. Parabéns, professores municipais! Parabéns, professores estaduais! Parabéns, trabalhadores do estado de São Paulo! Parabéns, trabalhadores do Brasil! Viva a luta dos trabalhadores! Viva a classe dos trabalhadores! Só nós podemos mudar a realidade desse país! E fora Bolsonaro! Yeah.
Gente, eu me chamo Nayara,
Vamos!
mais saúde. Contra a porta das universidades. É conjunta também contra a reforma da Fortaleza. Porque hoje nós vamos dar mais tempo no espaço de trabalho. E não haverá perspectivas para o movimento estudantil que está se formando. No ensino médio, no ensino superior, a resistência vem de todos os lados e não vai passar. Ô Bolsonaro, que enganação! Tem dinheiro pra milícia, mas não tem pra educação. Ô Bolsonaro, é isso aí. Se pensa que tá muito. Obrigado, Paulo. Continuando a abertura aqui. O Sindicato de Filiados da CLT, da Grande Nacional, professora Gabriel. São Paulo, sério, só você já viu? Você já viu essa? Boa tarde! Boa tarde! Que satisfação!